Olá, Taubaté, olá, Vale do Paraíba, olá você também que nos acompanha em qualquer parte do Brasil ou do mundo, né, pelas nossas redes sociais. Vale lembrar, né, quais são as redes. Então, Facebook e YouTube, TV Cidade Taubaté, nosso Insta, né, arroba TV Cidade Oficial, e o nosso e-mail para você mandar o seu release, mandar a sua sugestão, a sua reclamação também, tvcidadetaubaté@gmail.com. Dito isso, a gente está começando o nosso programa das 6 desta quinta-feira, dia 3 de outubro de 2019, véspera de feriado municipal, né? Amanhã comemora-se o dia do padroeiro da cidade, está no calendário oficial, né, como feriado municipal. Então a população católica festeja o São Francisco das Chagas de Taubaté, que também é o mesmo São Francisco de Assis, né, padroeiro dos animais. Mas hoje, dia 3 de outubro, né, vale a gente lembrar que é o dia do petróleo brasileiro, que tem tudo a ver com Taubaté quando a gente fala nesse assunto, né, apesar do nosso país esquecer, né, Monteiro Lobato, inclusive, foi preso, né, por conta de fazer a campanha em prol, né, do nosso petróleo, né, de mostrar que o Brasil tinha viabilidade nessa questão, né, de exploração, de ser autônomo, né. E temos aí vários e vários documentos, teses, né, falando desse trabalho que Lobato fez. Hoje nós temos a Petrobras aí, uma das maiores empresas do mundo, né, pouco tempo atrás comemorou 50 anos, nem lembrado de Monteiro Lobato, mas vamos deixar para lá, né. Também hoje é o Dia Mundial do Dentista. Vou mandar aqui um abraço a todos os profissionais da odontologia, né, que cuidam com carinho aí da saúde bucal, né. Ter um sorriso bonito é importante, né, faz parte também aí da nossa estima. E hoje é outro dia importante para a gente pensar, né, o que, que nós estamos fazendo com relação ao nosso ambiente, o que, que a gente consome em casa, né, que produtos a gente está colocando, porque hoje é o Dia Nacional das Abelhas, né, e temos estudos a respeito, né, da mortandade que vem ocorrendo no nosso país, por cada vez mais está sendo utilizado venenos, agrotóxicos, né, em nossas lavouras, e se não tendo abelhas, a gente acaba não tendo uma série de produtos e colocando em risco a nossa própria existência, né? Não é só no Brasil não que isso acontece, mas aqui no Brasil está mais exacerbado. Eu quero de início dar aquele recado característico, né? Fim de semana nós temos um compromisso com a eleição do Conselho Tutelar da nossa cidade. Serão eleitos 10 representantes para atuar em um dos dois conselhos tutelares. Nós temos dois, cada um representa uma região da cidade, e esses conselheiros serão eleitos para os próximos 4 anos com o objetivo de atuar na defesa da criança e do adolescente. É o conselheiro que cobra do prefeito, que cobra da justiça, né, que indica situações em que sejam precisas ações para poder atuar, né, na infância e na juventude. Então, a gente, tendo esse compromisso, também é um ato de cidadania que a gente vai participar. Quem pode? Todo mundo que tem o título eleitoral, que tem aí um documento com foto, só ir das 8 da manhã até as 17 horas, lá no GEM, né, que é o Departamento de Gestão e Negócios da Universidade de Taubaté, que eu, que sou mais velhinho, conheço como ECASE, né, onde fica na rua Expedicionário Ernesto Pereira, número 225, próximo à Faculdade de Odontologia, próximo à Reitoria da Unital. É aqui no centro, gente, né, você pode escolher um candidato entre os 25 que nós temos postulando o cargo, né. Na página do CNDCA tem lá o nome e o número de cada candidato que você vai poder votar, né? E é muito fácil, você levando todos os documentos, a gente vai estar depois também acompanhando a atuação desses conselheiros, né? Eu peço até que você faça isso mesmo e vá lá para a gente poder valorizar a cidadania aqui em Taubaté. Bom, mês de outubro chegou, né? É um mês que a gente tem várias comemorações, como eu falei, o dia do nosso santo padroeiro, né? Também temos aí
o dia das crianças e temos o dia da nossa querida mãe, né? Principalmente a população católica, é a Nossa Senhora Aparecida. E por conta da Nossa Senhora Aparecida, muitas pessoas, né? Não só no mês de outubro, mas no mês de outubro isso aumenta, né? Acaba fazendo diversos caminhos para chegar até a casa da mãe, que é aqui próximo, né? Da gente é aproximadamente 45 quilômetros aqui de Taubaté, né? O Santuário Nacional de Aparecida. Eu agora estou recebendo aqui com muita alegria em nosso estúdio, né? Um grupo que resolveu fazer o caminho da fé, né? Sobre duas rodas de bicicleta, gente. É. E eles vão contar pra gente como que foi essa aventura, né? Estou recebendo a jornalista Karina Lapido, recebendo a enfermeira Clívia Roberta, o assessor parlamentar, o Enio Faria, e o advogado Cássio Pinhão, para contar pra gente, né? Eles acabaram de chegar, né? Tem gente aí que tá com as pernas até doendo ainda, né? Bom, primeiro, boa noite para vocês. Boa noite, Karina. Boa noite, André. Boa noite. Caminho da Fé. Eu gostaria que primeiro vocês pudessem contextualizar para as pessoas o que é isso, Caminho da Fé. O Caminho da Fé é um caminho que foi idealizado por um senhor que fez o Caminho de Santiago, na Espanha, né? De Santiago da Compostela. E ele achou que o Brasil tinha condições de oferecer um caminho com o mesmo astral, com a mesma energia que ele viveu lá. E aí ele idealizou com alguns amigos esse caminho que faz o percurso em várias cidades do interior de São Paulo e de Minas até chegar no santuário de Nossa Senhora, né, em Aparecida, para que as pessoas tivessem essa experiência de religião ou de autoconhecimento, de desafio mesmo, de se desafiar, né? Então é um caminho que começa bem no interior de São Paulo, em Águas da Prata, e ele faz um percurso bem difícil até chegar em Aparecida, onde a gente testa a nossa força de vontade, a nossa determinação, e se coloca à prova a todo momento, né, para se superar e para conseguir trabalhar com a gente mesmo que a gente se propôs a fazer lá. Passa por diversas cidades de São Paulo e Minas, então a gente tem bastante contato com pessoas dos dois estados e experiências diversificadas com isso, é bem legal. Bom, quando a Karina fala desse jeito, vocês pensam, né, ela mora aqui em Taubaté, né, juntou um grupo de amigos, né, de conhecidos, né, e vamos para Minas Gerais, vamos, né, pegar aqui a Serra da Mantiqueira e vamos, né, se aventurar nessa estrada. Não, gente. Ela tem relação com Taubaté, sim. Inclusive, olha aqui. A mamãe dela mandou pra mim. Olha só, gente. Nossa querida Meire, né, compositora, lançou agora recentemente o disco, né, o CD aqui, Saber Sentir, que eu vi nas redes sociais. Não fui, fiquei tão triste, né? Mas Meire, foi lindo, né? Manu, as Manus, né? Manu Ramos, Manu Mendrotti, Rafinha, né? Toda a turma, o coletivo Meire Lapido de Música. Sim. Olha, arrasou, né? Foi dia 18, né? Isso mesmo. Foi dia 18 de setembro. E a Karina tá morando lá na região norte. Isso. Tirou férias pra vir fazer esse caminho. Sim. Tô morando lá faz 7 anos, em Porto Velho, Rondônia, né? Oi. E venho pra cá, não com tanta frequência, mas aí dessa vez nessas férias que eu tirei, eu convidei a Clívia, que mora lá em Porto Velho também, pra gente vir aproveitar e fazer esse caminho aqui, tirar os 15 dias de férias, mas uma parte deles fazer o Caminho da Fé. Clívia, como que foi quando a Karina chegou pra você e fez esse convite? Você já pedalava? Já pedalo há algum tempo em Porto Velho. E a gente faz academia juntas, e aí nos bate-papos entre um exercício e outro, né? Falei pra ela da vontade que eu tinha de fazer o Caminho de Santiago da Compostela. Né? E aí a gente começou a pesquisar se havia algum caminho parecido no Brasil para a gente se desafiar. Né? E aí ela achou o Caminho da Fé e propôs da gente tentar essa empreitada. E aí 3 meses atrás a gente iniciou o preparo para poder fazer o Caminho da Fé. Ah, então foi não teve um longo período de planejamento? Não, foram mais ou menos 3 meses de planejamento e preparo. E agora, como que esses dois cidadãos que estão aí ao lado, né, o Cássio e o Enio, entraram nessa dança? Então. Ou nessa pedalada, né? Elas estavam lá em Porto Velho e precisavam de alguém, pra, né, pra
aqui na região, e sendo elas sexo feminino, não é tão fácil sozinha percorrer esse caminho, né? Que também é um caminho de fé, é um caminho de peregrinação, mas também tem os seus perigos e seus alguns problemas que poderiam ocorrer no caminho. Eu estava lá no conforto do meu sofá, e ela me mandou uma mensagem, né, pelo WhatsApp, falando: Lênio, tá, você não quer fazer o caminho da fé comigo? Eu gosto da aventura, a gente faz, eu caço meu primo, a gente pratica muito turismo, ecoturismo, né, turismo de aventura, mas não de bicicleta, né, a pé, mas a gente vai mais de moto. Aí eu topei, falei: vou nessa. Eu não sabia da dificuldade do percurso, mas foi muito importante para mim, porque foi uma motivação. Eu estava precisando me exercitar, estava muito parado. Aí foi que eu fui ver o que era esse caminho da fé. Nossa, onde fui entrar, né? Porque é difícil, não é fácil. Tem que ter um preparo físico. E a gente só tinha 3 meses, né, para a gente fazer essa preparação. Aí eu peguei a bicicletinha que estava enferrujada lá no quintal, toda na sol e chuva, deu uma ajustada na bike e comecei a preparar, correr, e foi esse tempo que deu para preparar, né? Aí fomos juntos e enfrentamos o desafio juntos. E chegamos, né? Conseguimos. Karina e Clívia, eu vou fazer aqui uma defesa agora, só, né? O Enio falou assim que tinha duas mulheres, né? De sexo frágil, e aí precisava ter um apoio masculino aí, né? Mas teve gente que não pedalou, né? Conta pra gente, cara. Mas só antes de falar, mas foi o mais importante. Nossa, gente, eu sei, não sei se estaríamos aqui se o Cássio não tivesse. Eu sou o gaiato da turma. Na verdade, o Enio comentou comigo sobre esse passeio, né? Sobre essa peregrinação. E eu falei: não, eu topo, porque já fazemos viagem de aventura muitas vezes, não de bike nem a pé, sempre de moto, mas eu achei que seria importante para mim, inclusive no momento de vida, e que ali teriam muitos desafios, e que eu poderia ser útil a essa turma que estava toda disposta a superar limites, e que, não, que eu sabia que não seria fácil, então eu tentei me dedicar ao máximo para dar o suporte para eles, nada além disso. Não, mas ele foi fundamental, com palavras de incentivo, com água na hora certa, né? Pra gente não desanimar, porque é um caminho que já começa subindo ladeira. É praticamente o tempo todo subindo ladeira. E a cabeça da gente fica querendo desistir, né? Por causa da dificuldade. Precisa ter alguém que dê apoio, que lembre a gente que a gente consegue fazer o que a gente se propõe a fazer com força. Bom, o que vocês buscavam, né, ao pensar em fazer esse caminho? Era alcançar uma graça, fazer alguma promessa? Posso começar? Quando eu propus para a Clívia, eu não propus em pagar a promessa, nada que muita gente faz. Mas eu também estava vivendo um momento assim que eu não estava me desafiando em nada. E ao contrário, estava achando assim que eu estava muito na zona de conforto, sem me propor fazer alguma coisa difícil para ver se eu conseguiria, né? Então eu estava num momento bem diferente do que eu sempre fui, quando eu colocava algum objetivo, correr atrás e fazer. E aí eu queria dar reviver isso, né? Que eu sempre, do jeito que eu sempre fui, com esse caminho. E aí era um caminho de busca de melhorar o autoconhecimento e de relembrar essas características de determinação, de força de vontade que eu sempre tive, mas que estava um pouquinho esquecido, sabe? Clívia? Eu buscava autoconhecimento, superação dos meus limites e o resgate da minha religiosidade. Eu nada por acaso, né? Como eu falei, eu precisava entrar em forma, foi bom. Meu condicionamento físico agora tá bom. Eu tenho minha religiosidade, sou católico, e foi bom também para mim buscar essa busca mais da religião e para, né, servir também como apoio para eles, e um ajudando o outro, foi importante e bacana. E o Cássio no apoio também buscava esses mesmos momentos? Sim, sim. Apesar de não ter tanto esforço na bicicleta, então, mas tinha que pensar nessa coisa. Mas a minha busca era justamente essa. Sou do seguinte raciocínio, que todos nós temos utilidades e estamos aqui por uma utilidade.
E o que eu buscava ali era conseguir enxergar essa utilidade, não fazendo, não sendo a pessoa importante do grupo, né, que está lá pedalando, mas sendo útil de uma forma que eles conseguissem alcançar esse sucesso, entendeu? Agora, que dia vocês saíram, né? Saíram de Águas da Prata? Saímos de Águas da Prata no final de setembro, né? Finalzinho de setembro, e chegamos em Aparecida no dia 1º, no dia 2. Não, dia 1º. Era programado dia 2 e a gente chegou dia 1º. A gente pedalou mais de 90 quilômetros no último dia, porque foi o dia mais fácil, né? Conseguimos. Qual que é o tamanho desse percurso feito? Esse caminho da fé, ele com o tempo foram agregando ramais que falam, saindo de diversas cidades antes de Águas da Prata até chegar em Aparecida. No total, parece que ele tem mais ou menos uns 600 quilômetros saindo do último ramal que foi criado, né? Mas a gente saiu de Águas da Prata, que foi o ramal original que deu início ao caminho, e marcamos mais ou menos 320 quilômetros de percurso aí. Bom, no meio do caminho vocês encontraram muitas coisas, muitas pessoas, né? Nós vimos até uma foto ali que vocês encontraram até uma cobra, né? Sim. Quem que ficou com medo de quem aí? A cobra ou vocês? A cobra ficou paralisada. Ela era de gesso, na verdade. Ela ficou o tempo todo. É uma cobrinha cipó, que ela ficou o tempo todo esticadinha, assim, né? E com a cabeça encarando. Então a gente tirou foto, coitado. Fizemos a cobra, né? Tiramos fotos, teve um outro casal que a gente encontrou no caminho que o cara deitou, né? E depois a gente só tocou ela pra ela voltar pro mar. Mas ela ficou o tempo todo encarando a gente, assim. E... ela tava esperando um grupo de ciclistas pra ainda queria sair na foto ali. É. Olha. Essa é uma cobra que ela não é venenosa, mas ela é bravinha, né? Ela podia ter dado um medo, feito todo mundo sair correndo, mas ela ficou estática ali. Ela falou assim, não, deixa eu fazer um favor pra esse grupo, sair nas fotos com ele. Deve ser uma... ela deve ter, ela deve já sair, tirar foto com o pessoal e voltar. Agora, toda a equipe, né, vocês formaram uma equipe, né, tem uma estratégia, né? Como que foi conversado essa estratégia? Vocês pedalavam durante o dia, levantavam cedo, ou de repente arriscavam pedalar à noite também, como que é? Não, a gente fez uma programação... determinando a programação, porque em função das pousadas que a gente teria que dormir, da cidade a gente teria que dormir. Por conta desse nosso período que nós estamos passando, né, que está chegando o dia da padroeira, a gente pensou que poderia ter bastante gente no caminho e poderia ter pousadas com deficiência de vagas. Então a gente já programou a nossa média que a gente ia dar por dia de quilometragem, já nas cidades pré-determinadas, nas pousadas, né? Tem pousadas que não são no centro da cidade, são em bairros rurais. E daí a gente programava e fazia aquele percurso. Não pedalamos à noite, né, porque é perigoso. A gente procurava só acordar mais cedo para não pegar o sol muito forte. E o sol desgasta muito também. Desgasta muito. O que é assim, cada grupo que vai fazer, que a gente conhece pessoas em Porto Velho que fizeram, o Enio também conhece pessoas que fizeram, o Cássio também. Uhum. Cada grupo se propõe a fazer num determinado número de dias, né? E aí a quilometragem diária é de acordo com quantos dias você tem disponível para fazer. Como a gente tinha aí 7 dias, 6 dias disponíveis, aí a gente não quis, e também porque a gente não é ciclista profissional, não tá, em Porto Velho não tem ladeira, né? Não, então assim, o nosso treino foi assim, não faz frio, não tem ladeira e não é época de chuva. Então o nosso treino não foi nada a ver com o que a gente passou lá, principalmente no primeiro dia, que fez bastante frio e choveu, né? Aí a gente programou uma quilometragem por dia com base nisso para conseguir chegar na pousada, não chegar à noite para não ter risco de acidente. E conseguir fazer tranquilo, tirar fotos, aproveitar mesmo o caminho. Porque tem colegas mesmo que fizeram 3 dias, 4 dias e aí não para, não consegue curtir a viagem como a gente curtiu. Se é uma viagem mesmo de cicloturismo, né? Que a gente para conversar com as pessoas, tirar foto com cobra, brincar com cachorro, entrar em cachoeira. Aliás, é o que motivava também, né? Porque você de trechos em trechos, encontrar pessoas interessantes ou lugares interessantes, animais, né? Então é a pessoa que vai, a Mil falou assim, não, imagina, dá pra fazer 90, 100 km por dia. Talvez seja possível, mas não vai aproveitar nada desse passeio, e principalmente para fazer um momento de reflexão, porque o caminho da fé também é para
para a reflexão, né? Uhum. Bom, eu tô curioso em saber da Clívia, né? A Karina tem as raízes aqui com o Taubaté, então não sabe, né? Que aqui, de repente, na Serra da Mantiqueira pode acontecer. Ah, da gente enfrentar esse frio, de repente, sim, né? É. Mesmo aqui embaixo, a gente tá no, nesse calor também que tá escaldante, né? Pra como mim. Que foi para você, né? Foi um grande desafio. Primeira vez que você veio para cá, né? Para Taubaté, sim. Olha, e para a região também, Minas? Sim, eu morei no interior de São Paulo, mas em São José do Rio Preto, que também é muito diferente daqui. E estou há mais de 20 anos em Porto Velho. Né? Então, encarar a serra, encarar o frio, que eu não estou acostumada. Né? E as subidas foram desafiadoras. Né? Todo dia era um senhor desafio terminar a caminhada. E, né? E nessas subidas, quem é que puxava quem? Quem é que liderava? Era a Karina, era o Enio? Ah, olha, foi o Enio, É, ciclista raiz, sabe? Ele brincava com a gente, que a gente toda equipada, toda Nutella, né, que fala de... Mas ele foi firminho lá no pedalzinho, foi quando o dia tava lá na frente e... Porque vai cada um no seu ritmo, não tem como fazer todos. Até porque é importante também ficar sozinho um pouco para pensar, né? É óbvio, a gente fica, tinha hora que parava para esperar um outro para dar força, para a pessoa continuar, mas cada um fazia no seu ritmo, mas o Enio liderou. Foi o campeão de determinação, de não, eu vou. Não sei se tem alguma foto que ele aparece de chapéuzinho, que ele trocou o capacete por chapéuzinho. Ah, tem sim. Não, ele é raiz, ciclista raiz mesmo. Ciclista raiz. Ciclista raiz. É. Ele foi a maior referência para que a gente não desistisse também. Que bacana. Então, mas eu fui porque eu sabia que tinha eles também para me incentivar e o Cássio de apoio. Aí tava lá, né? Nós pegamos o primeiro dia que foi bastante difícil porque choveu e fez frio. Antes da gente passou uma equipe com uns 30 jipes, então você imagina como ficou a estrada, ficou muito barro, muita lama e foi difícil de passar. Ah, o Enio com o chapéuzinho lá? Tem. Então, no primeiro dia de muita chuva e frio, só que também nesse dia aí foi o dia o pior, foi o mais difícil, e um sol e a nossa garrafinha de água que vai na bike, ela vai esquentando, mesmo que você pode pôr água congelada lá que ela esquenta, aí tem que ter um chapéuzão, né, pra... Uhum. Tampar mais o sol e o Cássio com a aguinha gelada no carro também para dar aquele apoio de incentivo. Ah, o Cássio falava, ah, se chegar ali você vai ganhar, parabéns, mais parabéns. Eu sou parabéns. Advogado, mas na verdade eu sou psicólogo. Nós vimos aí pelas fotos, né, a beleza da natureza nesse caminho, né? Quais foram os ambientes que vocês encontraram aí, além das subidas e descidas dos morros? Olha, eu conheci muita velhinha, né? Coisas simples, assim, que... Aquelas coisas de quadro mesmo, de pinturinha, assim, que parece que a gente só vê em pintura, eu tive a oportunidade de ver. E fora o verde, né? É muito verde o tempo todo e terra, né? Mas, assim, eu acho que na parte de Minas, das cidades de Minas, a característica principal para mim, além, é que a paisagem bonita foi em todo, né, o percurso, mas a característica das pessoas, sabe, o acolhimento das pessoas, você parava para conversar com alguém, abraçava como se conhecesse a gente faz tempo, assim, né, numa das pousadas em Borda da Mata, a gente foi recebido com música, o cara tinha um estúdio, até falei, putz, se eu tivesse com um CD da minha mãe, já tinha dado um CD pro cara, né? Ele recebeu hoje carinho, eu só tinha falado pelo WhatsApp com o cara, daí a mulher dele, aqui tem, a gente já tem 3 hóspedes, 3 gatos, eu adoro gato, eu falei, eu adoro gato, Polinha, Karina adora gato, não sei, foi muito legal. Então, assim, no percurso, sempre assim, o cara lá não tinha... Não vendia café no bar dele, mas eu tenho pro meu consumo, me deu café, sabe? Porque eu falei que é o combustível do ciclista, café pelo menos o meu, né? Mas assim, foi muito legal. As pessoas faziam com que a gente se sentisse em casa. Essa história de Borda da Mata foi muito interessante. Chegou um momento no café da manhã que a gente não queria levantar, não queria sair dali. Uma noite. E eu falei assim, olha, parece que eu tô na casa de uma tia, parece que eu tô na casa de um parente, porque era um bate-papo gostoso mesmo, né? Pessoal muito receptivo. Você está falando no café da manhã, né? Como vocês controlaram isso, né? Porque a gente sabe que é Minas Gerais, né? Culinária mineira, aqui no nosso interior,
é encantador, né? Um torresmo maravilhoso. Olha, por incrível que pareça, eu achei que eu ia ficar extremamente esfomeada por causa das longas distâncias difíceis, porque em Porto Velho, quando eu pedalo longa distância, eu fico com muita fome e como sem culpa, né? Pedalei mesmo, vou comer. Mas esse caminho não deu muita fome, assim, não sei, ele deixou a gente tão, assim, extasiado com tudo que tava vendo, que é óbvio, aproveitou a culinária mineira, mas não com gula, né? Porque tinha que comer alguma coisa para ter energia para pedalar, né? E a gente gastou muita energia também, as pedaladas. É. Deu tempo, então, Clive, de saborear aí os quitutes? Deu. De queijo, queijos, bolo. O que, por exemplo, não tem em Porto Velho que você encontrou nesse caminho? Porto Velho é uma cidade muito misturada, né? Tem gente de tudo quanto é canto do país. Tem mineiro lá também, né? Tem alguém que serve pão de queijo. Mas os queijos de Minas são deliciosos. Não é à toa que é só patrimônio, né? É. Nossa, teve um percurso, uma parte do percurso, eu desci com tudo, assim, a ladeira, aí um tiozinho fez assim, para, eu não tinha visto que o Enio tava lá, que o Cássio já tava lá, ele tá construindo uma pousada, ele tem aqui, vamos tomar um café, vamos comer um queijo, já abriu a geladeira, pegou um queijo, pode comer à vontade aí, né, seu Zacarias, aí falou, carimba, né, porque a gente recebe, quando vai começar o caminho, a gente recebe um passaporte, preenche com as nossas informações. Ah, o Eno trouxe o passaporte dele, olha só. E onde a gente passa, a gente tem que comprovar na Basílica que a gente passou por todas as cidades do percurso, né? E aí quando você chega na Basílica, você apresenta e eles emitem um certificado de peregrino. Então vem aqui, eu carimbo, eu tenho carimbo, daí quando a gente não lembrava de parar, eles faziam a gente parar pra conversar um pouquinho e carimbar o nosso passaporte. Bom, esse passaporte tem quantos carimbos, Enio? Esse deu, eu consegui 28 carimbos. Então, 26, acho. São menos cidades, né? Que a gente pega, pode, se a gente quisesse preencher o... Não é necessário preencher o passaporte inteiro, é necessário comprovar que passou por todas as cidades do percurso. Mas se a gente tivesse parado em vários lugares na mesma cidade, dava pra ter preenchido inteiro. É que daí se você para, você conversa, aí você perde um tempinho, né? Eu acho que uma coisa que não tem em Porto Velho que a gente comeu é aquele pastel de milho do Bar do Bastião. Pastel de milho? A massa muito do bom. Pastel de milho, aí recheado de frango, de carne, né? Mas a massa de milho. E ele ficou marcante também, né? Porque tirou muito sarro da gente, que a gente ainda tinha um M de serra, assim, pra subir, pra terminar o percurso daquele dia. Eu falei, falta pouco. A foto sobe e desce, um M. É rapidinho. Só 20 quilômetros, não, assim. Mas é 20 quilômetros com gosto de 100. Não é simples, né? Bom, a gente aqui no estado de São Paulo, né, os Vale Paraibanos, que tem também os mineiros como irmãos, né? Uhum. De contas, estão muito bem ligados na história, né? É. A gente tem essa brincadeira que você acabou de falar, né? O mineiro fala, é um tirinho de espingarda, é logo ali, né? Na definição, tem um episódio aí dos esquisitos, né? Que a gente passa sobre isso, né? É. Esse modo do mineiro falar, de se relacionar com vocês, o que mais chamou a atenção além desse, das terras, essas histórias, assim? Olha, teve um senhor, é que ele explicou isso oficialmente pra gente, que o quilômetro de mineiro são 1.200 metros, né? Que ele falou, não, tá logo ali. Daí o, não sei se foi o Enio, foi o Cássio que perguntou, mas quanto que é o... O alqueire deles é o dobro do nosso, né? Daí eu falei assim, mas será que a sua metragem também é? Ele falou, não, meu quilômetro só tem 1.200 metros. Então a gente já joga 200 metros pra mais, assim, pra não ter dúvida na hora. Mas uma outra coisa interessante foi quando você falou pra menina lá, de aquela menina da... Foi no aquela menina no meio, não sei se foi no dia, no, na segunda-feira, no dia da Serra da Luminosa, que é o Cássio falou, nossa, vocês são privilegiados, tem uma vista maravilhosa aqui. Ela falou assim, é uns 22, 23, né? Bem novinha. Tá em Paris, Lopes. Nós que mora aqui... Não tem muita diferença, não, né? Aí eu falei, não, então vocês querem ver prédio, quer ver agito? É, nós gostamos de ver prédio, agito, mas nós gostamos de voltar pra cá também. Aí quando o Cássio falou vista privilegiada, ela falou, não, a gente não liga não muito, todo mundo ficou parado olhando assim pra ela, né? Assim,
vai, não tá valorizando, mas gosta de Mogi, mas nós gostamos de voltar também. Teve um outro acontecimento também, foi em Barras. Barras é o distrito de Ouro Fino. O nome do morro é Morro do Sabão, você tem uma ideia. O Cássio, com o carro de apoio dele, que é 4x4, teve que desviar para não pegar esse morro que poderia dar problema. Aí embaixo, no pé do morro, tinha uma santinha, né? No caminho todo sempre tem várias capelas, santinhas para a gente parar um pouco. Tem sempre uma mina de água, tomar uma água. E tinha um senhorzinho, né? Rolando um cigarrinho de palha ali e tal, e ficou olhando a gente tomando água, tirando fotos ali na santinha. E o morro assim. E o rapaz, um bar que a gente passou antes, que a gente fez o carimbo, ele falou assim, ó, o morro do Sabão é difícil, ele é bem empinado, mas depois ele é boa. Aí o tiozinho só ficou olhando a gente, a gente pegando água na bica. Eu falei, o senhor mora aqui? Eu moro. O morro aqui é difícil mesmo? Ah, não é difícil não, tem 50 metros só. Ele falou, só 50? Ele falou assim, só 50. Eu falei assim, vou ver, hein, vou subir. Mas se não for, vou botar aqui para falar pro senhor para tirar a sensação. Pode aí voltar. Aí eu vou estar então, mais de um quilômetro no morro. Posso fazer louco, voltar para tirar a satisfação. Pô. Mas não, dá pra dizer, eu não minto, né? Eu não minto. 50 metros, pode ir. Mas dá brincadeira. Bom, no comecinho o Wendy também destacou, né? Que pegou a bicicletinha que tava lá enferrujada, deu uma ajeitada nela, né? Não é bem assim, né? Fazer esse caminho tem que ter um equipamento legal, né? Como então, que foi esse equipamento? Respondeu bem, estava dentro da expectativa? Aí o meu equipamento era um equipamento antigo, uma bicicleta ultrapassada, e as pessoas que eu conheço que já fizeram falavam, não, vai com essa bicicleta que não vai aguentar, você não vai aguentar, é mais difícil e tal. Daí eu acabei tendo que comprar uma bicicleta nova, mas estou feliz que é uma bicicleta boa, gostosa, melhor para andar. Não uma top, né? Mas na medida das minhas condições, eu comprei uma bikezinha legal que deu para fazer o caminho. Não, uma bicicleta, uma mountain bike mesmo. É. Com marcha. O próprio o Caminho da Fé, eles têm um site com orientações para quem quer fazer a peregrinação. Então, para quem vai de bike, eles sugerem o mínimo de... a configuração mínima que seria bom ter na bicicleta para não ter problema de repente quebrar alguma coisa num determinado ponto que você não tenha suporte de bicicletaria, porque entre uma cidade ou... não é assim, acaba uma cidade e já começa outra. Tem esse pedaço que você fica curtindo a natureza, é só natureza mesmo, não tem ninguém, né, pra ajudar, pra dar um suporte se acontecer alguma coisa na bicicleta. E por melhor que seja a bicicleta, em muitos momentos a gente tem que empurrar. É, pedanhada, não é pedalada, é pedanhada. E aí, em vez dela virar uma amiga, às vezes ela vira um obstáculo, porque ela ganha muito peso dependendo da inclinação do morro. É, fica um equipamento que você tem. Né? O Cássio, em vários momentos, revezou com a gente. Ele não foi só o suporte na direção, mas ele foi piloto reserva, entendeu? Ah, é? Muito raramente, viu? Como assim? Muito raramente. Você deixava o carro lá, subia de bicicleta? É, aí a gente assumia. Você voltava de novo? E algumas vezes eu pegava a bicicleta pelo vidro do carro, então a pessoa ia no banco do passageiro e eu ia pilotando o carro e empurrando a bicicleta. Só que em algumas subidas a bicicleta realmente pesava uns 300 quilos. E não foi, isso não foi feito muitas vezes. Ah, não, muito raro, viu? Muito raro. Também foi galgado aí a mecânico de bicicletaria? É. Teve que... Ele atuou, assim, ele trocou o pneu da minha bicicleta. Ele... Em vários momentos a corrente da minha bicicleta emperrou, né? Aí foi numa hora que ele experimentou minha bicicleta, que ele viu qual era o truque que eu tinha que fazer pra soltar sozinha, deu a dica, foi fundamental. Foi maletinha de gato Félix, viu? Ele foi assim uma verdadeira surpresa, né? Não foi um simples motorista. Ele foi completo. Olha só. Lembrando que é a primeira vez, né? Você deve ser apoio assim? É a primeira vez. Primeira vez. É a primeira vez fotografando e a primeira vez dando apoio. Ah, ainda tem um trabalho de fotógrafo, tá vendo, Lili? Sim. Concorrente, Lili, ou não? É parceiro. Parceiro, né? Coitado de mim. Eu comprei a máquina uma semana antes, aprendi a mexer male nela e fui lá fazer alguma coisa. Aí, e esse registro fotográfico, como que foi? Olha, pra mim foi uma grata surpresa, porque assim, quando você tá do outro lado da máquina, você começa a ter uma reflexão dos momentos, né?
Então, o meu olhar não era só para a paisagem, mas também para, às vezes, um momento de superação de alguém que estava pedalando ali, numa dificuldade de subida, outros momentos, a pessoa aproveitando a sensação de descida, e aquilo tudo é externado pelo corpo, pelo olhar, e a câmera acaba dando essa possibilidade de a gente conseguir resgatar alguns pontos, assim. Então, eu não imaginei que fotografar fosse uma coisa tão fascinante. Viu, Lili? O Cássio está referendo tudo que já falou pra gente. Mas se quiser me ensinar os toques. Bom, vocês destacaram que foram buscar autoconhecimento, né? E também fortalecer a religiosidade, né? Que histórias de fé vocês encontraram também no meio desse caminho, né? De outros peregrinos? Olha, teve uma situação numa igrejinha, que eu não me lembro o nome daquela igrejinha que estava o cachorrinho, isso. É. Nós cruzamos com uma dupla de ciclistas, estavam treinando ali. Na região. É, e eles contaram uma história pra gente, porque dentro dessa igrejinha, dessa capelinha, são deixados água, docinho, paçoquinha, doce, né? Coisas para a pessoa ter um mínimo, né? Para quem chegar continuar lá, se alguém estiver precisando de alguma coisa, ali outros. E todo mundo para ali, e é muito incrível. Naquele momento eu até fiquei emocionado, porque realmente você vê todo mundo na mesma fé, na mesma caminhada, no mesmo objetivo. E essa dupla contou uma história de um casal de idosos que estavam puxando uma cadeira de rodas com um garoto de 17, com aparentemente 17, 18 anos. Né? E eles perceberam pelas características tanto do menino quanto do casal que eles eram, que ele era adotado e tal, e ele foi buscar saber, falou assim: nossa, você está colocando esse rapaz deficiente numa situação tão complicada, você não acha que é ruim para ele? Aí o casal respondeu e falou assim: olha, nós não estamos por nós, é ele que pediu para fazer esse caminho. Caminho da fé. Então, esse caminho da fé é uma coisa que até arrepia, porque realmente as pessoas vão lá para se acharem. Né? E esse garoto, como ele não tinha condições de ir, ele pediu para os seus pais adotivos, e eles fizeram com todo carinho, com toda dificuldade. Eu imagino depois naquela ladeira lá da eles contaram, né? Que eles fizeram uma adaptação. Nas rodas, como se fosse, como se eles puxassem a cadeira de roda, como se fosse uma carroça, né? Só que eles esqueceram de pensar no freio para descer a ladeira. Então eles contavam com muita ajuda de quem estava fazendo a peregrinação também, né? Porque para descer também é muito fácil. E nessa capelinha também tinha algumas fotos que provavelmente pessoas fizeram promessas, então estavam cumprindo, então levavam fotos de criança doente, depois da criança saudável, maiorzinha e tal. Então é um negócio que realmente toca e faz a gente repensar sobre tudo que a gente vive no dia a dia, né? Aquele negócio da correria, do consumismo, e daí nessas horas você percebe que todos nós somos iguais e temos uma utilidade, né? Então, às vezes a pessoa, agora no mês passado, salvo engano, foi o mês de combate ao suicídio, né? Dos adolescentes, inclusive. Então, é uma coisa de se pensar, é uma coisa de se refletir. Esse caminho realmente é muito bom nesse sentido. Bom, o caminho pela paisagem, né, pelo ambiente, parece que é um caminho tranquilo, né? Mas precisa ter regulamentação de trânsito, agente de trânsito, que parece que tem muita gente, né? Vocês encontraram muitas pessoas? Como que era o tráfego desse caminho? Não, nesse período a gente encontrou pouquíssimas pessoas, foi um período bem tranquilo. Nós achávamos que encontraríamos mais em razão do feriado do dia 12, e principalmente peregrinos a pé, né? Porque demora mais tempo para fazer o caminho, você caminhando, né? Mas até que a gente não encontrou muita gente. Mas na região paulista, né? Foi na região mais paulista. Na parte final. Em uma das pousadas nesse campo, eles falaram que os romeiros, né, eles preferem mais mês de junho, que é mais fresco e não tem muita chuva. Mas agora em outubro e novembro mesmo que vai começar ter mais gente. Sim, outubro, novembro. Que é o... Bom, o que vocês, quando pensaram em montar a bagagem, hoje não levariam mais? Que de repente não teve mais necessidade. O Cássio. Então, o Cássio é o primeiro que vai viajar. Quando começou a Karina, a Clive, e depois eu fui convidado, e por mim eu ia sem apoio, né? Ia sem carro de apoio. E daí elas começaram, né, no grupo conversar, não, tem que ter apoio e tal. Mas aí o Cássio foi,
O Cássio no princípio ele queria de moto, daí elas também não quiseram que ele fosse de moto, porque tem que levar câmara de ar, pneu, ferramentas. Isso não pode faltar, você tem que pensar que pode ter algum problema mecânico. Sim. E que você tem que levar, furou um pneu, você tem que trocar, né? Então você tem ou que levar a própria bicicleta, aí, como aconteceu com for, ele, né? Aí se você for sem apoio, você vai ter que levar a sua própria bagagem numa mochila nas costas, ou fazer aquelas... pôr na bicicleta. Colocar o... E daí já é um peso a mais que leva. Porque tá subindo, né? Você tem que levar só extremamente necessário. A roupa pra usar no dia e levar pra usar... Então como o Cássio foi, né? Deu o Cássio... Foi com o carro dele, nós levamos bastante coisa, nós usamos, mas não arrependemos porque poderia ter usado em determinado tempo. Levamos, fizemos kit de primeiros socorros. Teve gente que usou, né? Bastante de alimento, né? A gente passou fita, aninha, docinho, água. Comendo sem culpa, sabe? Então, acho que não tem uma coisa que não teria... Levamos roupa assim a mais, porque a noite dele tinha a possibilidade de ter um conforto a mais na pousada, com uma roupa, né? Do dia a dia, à noite, não precisa ficar com a roupa que pedalava. Bom, vocês também aproveitaram para conhecer um Brasil, né, que nós que estamos aqui no centro do eixo econômico, às vezes não conhece, né? O que de cultura também vocês, além da culinária, né, também aí do modo de falar das pessoas, né, do jeito, o que de cultural também vocês conheceram nessas paradas? Eu acho que essa parada em Borda da Mata, que a gente conheceu, que foi recebido com música, e aí o Polida, que é o da portada, o artista, mostrou composições lindas dele, sabe? E a gente ficou pensando assim, nossa, como tem coisas que não... Como não são assim... Como não caem na mídia de massa, a gente acaba... Não conseguindo aproveitar, usufruir por causa disso, sim, né? Esse Poli, ele é cantor, compositor, multi-instrumentista, ele tem um estúdio na casa dele. Ele já foi 5 vezes no Rolando Bondim, já foi no Aquele Viola Me Viola, já cantou com o Renato Teixeira, já veio fazer Roberto show... Roberto Miranda, também acompanhava. Já veio fazer show em Itabaté no teatro, já foi em São Luís do Paraitinga. Em São então, José, né? E é uma pessoa super humilde, um cara que, né? E muito acolhedor, muito... Então foi até emocionante pra gente conhecer, né? Ficar na casa de um artista dessa... Esse nível, né? Essa parte de música regional. É, né? Não só a questão cultural também, né? Tem a questão comercial, que o Caminho da Fé, querendo ou não, ele também acabou comentou pra algumas pessoas a possibilidade mesmo de ter uma renda extra, como o pessoal falava, o pouso para os peregrinos. É, o exemplo, a dona Natalina, por exemplo. O Zacarias, né? ele lá na região de, a partir de Andradas, né, que é onde entra em Minas Gerais, até mais ou menos Estiva, um pouquinho antes, é muito plantação de café. Então, o seu Zacarias, ele é um senhorzinho, né, e ele trabalha ele fabrica o saco para embalar o café, aquela saca de 50 quilos, né, para pôr o café dentro. Aí ele largou mão, virou pousada a casa dele, que ele viu ali uma oportunidade de negócio e tá crescendo, né? Ele tá fazendo mais 3 quartos, suítes no sítiozinho humilde dele, né? Então muito legal. Ele é o que deu o queijo pra gente. Ele é o que deu o queijo. Não, ele deu, né? Da região. Não, e ao longo do caminho, né, para carimbar, né, tem o carimbo do passaporte também, alguns comerciantes aproveitavam para oferecer o carimbo também, de uma forma de chamariz. E eram todos muito, né, muito educados, tratavam a gente com muito carinho, uma coisa e bem... E tem pousada que prefere trabalhar só com peregrino, né, que a energia é outra. Não tem bagunça, né? Não tem bagunça, você tem ali, todo mundo tem o mesmo objetivo, tá focado, né? Não é aquela coisa de querer fazer bagunça na pousada, dormir tarde, é outra coisa. Isso é na casa da pessoa, né? A relação de confiança tem que ser muito forte. Exatamente, exatamente. Olha que bacana. Bom, já tem novos desafios? Antigamente eu corria e eu parei de correr. Então eu saí desse caminho falando assim, acho que eu consigo voltar a correr, é uma coisa que eu quero fazer. Então eu tenho essa meta de voltar a correr, continuar pedalando, mas voltar a correr também. Não ficar acomodada, não corro mais, né? Me propor a fazer isso. E quem sabe participar de alguma corrida aí, alguma meia maratona, maratona, não sei, mas ainda não defini nada. Eu continuo a preparação, porque ainda vou fazer o Caminho de Santiago de Compostela.
vai fazer o Caminho de Santiago. E não vai desafiar nenhum dos quatro, dos outros de três. De repente. Ó, se pagar, eu vou apoio. Mas antes de vocês, passou a placa ali, eu lembrei, né? Nem perguntei, né? Como que foi sentir que tá chegando próximo aí a casa da mãe, né? Nossa. Aumentando. Por incrível que pareça, olha, a gente pedalava em média 40, 45 quilômetros por dia. No último dia, que foram 95 mais ou menos, a gente começou a achar, nossa, só falta 40 quilômetros, a gente começou a achar fácil. O último dia realmente é o dia mais tranquilo, que tem mais descidas, né? Mas assim, a vontade de chegar logo deu uma energia extra, né, pra gente pedalar mais. Mais rápido. Eu falava bem menos pra eles. Ah, você vai conseguir. Que eu falava bastante, né? Não precisava tanto, né? Cansou a voz, então. Olha, vou falar. Mas, ó, esse negócio da psicologia é muito, muito engraçado. Se você chegar pra uma pessoa e falar assim, olha, você tem 10 km de subida, a pessoa já vai com aquele cansaço. Eu falava assim, não, depois daquela curvinha ali, ó, são só mais 100 metros. Uma baita de uma mentira, mas funcionou bem. A gente tira essa mentira, né? Funcionou bem. Que marcas ficaram pelo corpo, né, e pelo coração aí dessa aventura? Quem começa? Pelo corpo, né, sobraram algumas dores, não é fácil, todo dia tá em cima da bicicleta, pedalando mais de 50 km, e agora, igual eu falei, a hora que eu cheguei para eles aqui, né, a gente chegou faz 2, 3 dias, e a gente não se viu mais, a gente tá se vendo aqui agora. Deu uma relaxada no segundo dia, nossa, agora que a gente tá sentindo aquelas dores, tá? Essas foram as marcas do corpo. Poucas dores, mas coisas suportáveis. Agora, a marca que ficou pra gente, no coração, de mensagem, isso aí não é indescritível. E só quem faz o caminho da fé que vai conseguir passar por essa experiência e ter esses sentimentos, que são múltiplos sentimentos, né? Tudo que você passa por lá. Incrível que marca fica. Ficaram alguns arranhões, alguns hematomas. Houve quedas no meio do caminho. Ah, né? Vocês não queriam falar, né? Eu ia até perguntar mesmo. Não, assim. Eu fui a única do trio que caiu de madeira. Né? Mas ficou um mix de emoções que não dá para descrever. Né? Cada dia você lida com uma série de emoções diferentes e chegar em Aparecida acho que é o ápice de todas as emoções que a gente pode sentir. Né? E a grata surpresa de ter feito essa jornada com esse grupo que foi tão agradável. Porque a gente comentava desde o começo da viagem, no segundo dia vai estar todo mundo meio cansado, ninguém vai querer. Você vai estar animado, você vai estar rindo ainda. Nós conseguimos levar a peregrinação toda com muita leveza, com muita tranquilidade. O grupo se uniu muito a cada dia que passou. Então, essa ligação, essa amizade que ficou também foi muito importante de toda essa jornada. Quer dizer, foi tranquilo o relacionamento também. Foi muito agradável. Foi. Parecia que a Cleide não... Só eu conhecia todos, né? A Clívia não conhecia nem o Enio, nem o Cássio, mas parecia... Vamos falar, né? Como que é? A Clívia, a amiga da Karina. A Karina é minha cunhada, eu sou casado com a irmã dela. E o Cássio é meu primo. Mas eu já conhecia o Cássio, né? E o Enio, obviamente. Eles não conheciam a Clívia. Aí a Clívia... Mas parece que todo mundo se conhecia há muito tempo. E o Cássio fazia muito tempo que eu não tinha contato com ele, né? Por morar longe e também aqui, quando estava aqui não tinha muito contato. Mas a gente se entrosou muito bem. Bom, mas, Enio, por exemplo, pessoal, familiares, teve mais alguém que se arrependeu depois de não ter ido? Teve outros convites para outras pessoas também? Teve uma pessoa que falou que ia, mas depois, por problemas pessoais, não conseguiu fazer a preparação necessária, acabou não indo. Só para agregar mais nessa história, que eu queria falar que foi importante para mim, quando a Karina convidou para ir, eu vi a época que eu podia, né, ter essa folga de serviço, daí eu falei, dá para ir, mais ou menos dia 28 de setembro e tal, e combinei com ela que eu ia. E eu lembrei, depois que eu falei para ela que eu ia falar que ia, que 28 de setembro era meu aniversário. Olha! E era aniversário de 50 anos. Aí eu falei, nossa, como vou ficar longe da minha esposa, né? Bem nos meus 50 anos, eu falei com minha esposa, assim, mas pô, no dia do seu aniversário, 50 anos, a gente vai estar lá e tal. Mas eu peguei isso como uma meta também, né, pra mim, né, nos meus 50 anos, né, um momento de reflexão de tudo que eu passei até aqui e o que eu quero daqui, né, daqui pra frente, né. E também
por estar com 50 anos com condições, né, físicas, saúde, para percorrer esse caminho. Então foi importante. E o mais legal é que no dia 28, que foi meu aniversário, a gente estava em Estiva, Minas Gerais, estava mais ou menos no metade do caminho. E fizeram uma surpresa para mim, foi minha esposa, meus irmãos, a minha sogra, a esposa do Cássio, a filhinha dele, que é minha afilhada. Nossa, foi muito emocionante. Levaram um bolo. Levaram um bolo lá. Mas eu fico emocionado em só você contar. Eu imagino você. Ela foi muito legal. Acho que nem tem foto da festa. É. Daí, no outro dia, eles acordaram, foram embora. E nós acordamos, subimos na bicicleta e continuamos nas caminhas. Ele ganhou duas festas, aliás, né? De manhã na casa do Poli e da Marli. O né? Poli, esse compositor, tocou. Que nós acordamos em Borda da Mata, né? No dia 28, foi o meu aniversário. O café da manhã, tudo feito pela esposa dele, os pães, os bolos, pão tudo, integral, as geleias, tudo foi a esposa dele que foi. Ela pôs uma vela num bolo que ela fez, um bolo de laranja, pôs uma vela. E ele com seu violão tocou parabéns pra mim. Uma vela abençoada, inclusive. Abençoada, é emocionante. Junto com o pessoal, cantaram parabéns pra mim. Aí depois da noite, chegando em Estiva, depois disso, foi o pior dia, o dia que eu cheguei mais exausto, né? Que foi o M, que a Karine falou, que eu cheguei, eu me joguei no chão lá, frio da pousada, comecei a chorar, e daí chegou todo mundo cantando parabéns. Foi bem legal. Emocionante demais. Bom, mas a Karina tinha arquitetado isso junto? Não, já estava tudo sabendo. Já tinha. Inclusive, eu tinha já avisado o grupo. Tinha um grupo no WhatsApp. Mas sabe que a gente ia chegar bem cansado, para não estranhar, se a gente não, né, ficasse tão eufórico assim, que até a minha irmã chegou, a Kelly, abraçou o Wayne e tal, e ele lá chorando. Não entende, porque não dá para entender muito, né, a dificuldade que a gente passa, porque é dolorido. É sofrido, é uma delícia. Mas assim, só quem passa mesmo, né, pra ver, pra entender como... Mas a gente, né, nem desmaiava assim depois de não aguento fazer nada. Foi bem legal isso também, eu achava que ia ser diferente. A gente ia chegar nos lugares e querer cair duro, exausto, nem conseguir falar. E a gente conseguia. Teve um combustível muito bom nesse trajeto todo, que foi o bom humor, né? Todos estavam muito bem-humorados e abertos a isso. Então, eu que estava ali descansadinho, né, com a minha aguinha gelada, que eu tomei água o caminho todo, e... umas piadinhas, tá calor aí fora, né, deixa eu ligar o... Não, tá frio aí fora, né, deixa eu ligar o ar quente aqui do carro para ver se esquenta. Essas brincadeiras também serviram de combustível para eles alcançarem o sucesso aí do... Né? O legal... André, que a gente, eu parei uma hora assim num morro, né? Daí você para pra descansar um pouquinho, daí eu olhei pra trás e falei, nossa, o quanto a gente já fez, né, até aqui, o quanto foi difícil, o quanto, apesar de difícil, a gente conseguiu continuar, e fazer uma comparação isso com o dia a dia na vida da gente, né, que às vezes a gente tem muitas dificuldades, tem muita gente que desiste logo na primeira dificuldade, e ver que é só você parar, descansar um pouco, respirar fundo. E só depende de você continuar e conseguir chegar onde você traçou, né? O objetivo que você traçou. Então isso foi bem legal, isso pra mim ficou bem forte, né? Que só depende da gente mesmo. A preparação é fundamental, isso também foi bom mostrar. Esses 3 meses parece pouco, mas se você faz um planejamento certinho, você consegue. O Enio tava mais tempo parado, né? Sem pedalar, ele... Voltou a correr, voltou a pedalar, conseguiu. Mudou a alimentação também? Eu tentei, mas eu não, eu vou falar que eu não vou mentir, né? Como quando eu pedalo muito, eu tenho fome, daí eu como sem culpa, eu acrescentei coisas saudáveis, mas eu não tirei as coisas. E o mais legal que eu fui o tio da perua, né? E o tio da perua, né? E aí, o seguinte, a questão da alimentação, eu sabia que muitos tinham mudado alguma coisa na alimentação e outros nem tanto. Então eu falei assim, para que eles não sofram, fui num bar, comprei torresmo. Mas eu não comia, eu não como torresmo. Não comia. Psicológico. Bom, nosso programinha está quase no final, né? Faltando aí 5 minutos. Eu gostaria de aproveitar o Cássio daqui para lá, né? Contasse para a gente. Se fosse para começar essa história e terminar, como que você começaria, né? Em uma linha, e o seu final como que seria também? Em uma linha. Eu acho que assim, o início é um sonho, a finalização é uma superação mesmo. Porque quem estava ali de espectador vendo todo o sofrimento e ao mesmo tempo a graça de chegar
foi determinante para eu mudar os meus próprios pensamentos. Eu acho que foi uma lição assim, de você pensar no que você quer, né, um objetivo, você se preparar, você fazer, você ver que depende de você e desenvolver várias habilidades que você nem sabe que você tem, né, ao longo do caminho. Minha religiosidade também ficou mais forte, embora eu não seja, eu fui criada como católica, não frequento nenhuma igreja, mas sempre tive muita fé e eu achei que isso daí eu pedi ao longo do caminho para ter forças para conseguir, né. Isso ficou bem, você tem que pedir para você conseguir fazer, não que façam por você, né? Isso ficou bem forte para mim. Cliga. O autoconhecimento, né? O manejo dos sentimentos, das emoções que passam ao longo de todo o caminho, e o vínculo de amizade que a gente formou, são as grandes lições e os grandes presentes dessa jornada. Enio. Para mim, o que eu tirei assim, de mais mensagem maior foi que a gente viu o quão pequeno a gente é diante da natureza, que é uma natureza exuberante, é muito. Você está em cima na serra da Mantiqueira, você vê aquela cidadezinha daquele tamaninho, lá longe, eu já passei, lá está longe desse tamaninho, você não consegue nem, você tira foto, nem pega a cidade. Então, quão pequeno você é diante das pessoas que te acolhem, as pessoas que dão suporte no caminho, o sorriso de todo mundo, né? Do apoio deles, o quão pequeno você é. E também, ao mesmo tempo, o quão grande você é. E que você consegue superar, né, esses desafios, que não é fácil. Mas a gente foi, conseguiu, né? Depois dos carinhos, a gente dá. Olha, no final a gente consegue o certificado, diploma, né? O diploma, depois claro, chega nossa, na. Chega na Norte, vai lá na Secretaria da Basílica, que é muito emocionante também. Você chega na Basílica, que você entra, que você vai lá agradecer a nossa mãe Maria. Aí você leva o nosso passaportezinho, né? Que foi carimbado e. Recebe certificado aqui. Então, parabéns. Né? Com certeza vai pro padre na parede. Aproveitando que vocês falaram da nossa mãe, né? Nossa Senhora Aparecida, né? Dia 12 tá aí. Depois de passar pelo caminho da fé, qual será essa conversa com ela no dia 12? Ah, vai ser especial, né? Vai ser de agradecimento, de reflexão, de pela vida, né? Pela saúde que a gente tem, de poder, né? Fazer, tivemos exemplos também no caminho de pessoas, né, com problema, e a gente lá com saúde, e com fé e com esperança. É mais agradecer do que pedir mesmo. Sentimento de gratidão por tudo. Por tudo que veio, que já passou, e por tudo que ainda vai vir nessa vida. Eu, quando eu cheguei na Basílica, eu só agradeci, e o que eu pedi por mim e por todos os amigos e familiares foi para que tenha saúde mesmo, para conseguir fazer tudo que se propõe a fazer, porque tendo saúde, isso só depende da gente. O meu agradecimento foi ter tido a oportunidade de poder ser útil de alguma forma, mesmo não participando ativamente como eles estavam, mas ser útil para que eles pudessem ter um pouquinho mais de conforto. Com certeza vai ser isso, esse meu agradecimento, porque é uma oportunidade única. Eu só tenho a agradecer a vocês, né, por vir contar um pouco dessa história, né, que vocês vivenciaram, que vocês superaram, né, e que com certeza acho que marcou o resto das vidas, né? Sim, vai marcar com certeza o resto de vocês. E quero agradecer, olha só, gente, volto de novo aqui, saber, sentir a nossa querida Meire Lapido, né, que está com um CD aqui na praça, ó, temos 14 produções aqui, composições da Meire, tem Cacá Rodrigues, Pedro Freire, Diego Luz, tantas e tantas gente, né? Até o final do ano volta todo mundo aqui no nosso programa, hein? E eu vou aproveitar o feriado, né, para ficar ouvindo lá em casa e curtindo a Meire, e curtindo essa moçada bacana aqui da nossa cidade, que também tem levado o nome de Taubaté, né, para todo o Brasil através da música, né? Então, parabéns para vocês, né? Quem for voltar para Porto Velho, que volte levando boas recordações e os nossos abraços aqui de Taubaté. E o pessoal aqui de Taubaté, que continue tendo essa energia para enfrentar o dia a dia. Obrigado. Bom, amanhã, feriado padroeiro da cidade, nós vamos reprisar o programa. Nós voltamos na segunda-feira, né, a partir das 18 horas. Sempre agradecendo aqui a nossa equipe técnica da TV Cidade. Hoje a Lili Margarete
conosco no apoio, o Jefinho na técnica, o Felipe Suzigan também, e agradecendo a você, né, que especialmente nos dá o carinho da sua recepção aí na sua casa ou em qualquer dispositivo também, né, eletrônico que a gente possa adentrar. Estamos indo embora, uma ótima noite e até segunda-feira.